turma de estrela. Ai, meu cotovelo. Ei, minha turma de estrelas. Eu sou Jaqueline Alves e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Welcome. Roda a vinheta, que a vinheta é nova. Diferente novamente, eu não me canso, né, de começar um vídeo diferente. Mas eu me encontrei, gente. Esse vai ser o começo do vídeo, tá bom? Não esquecer, né? Hoje eu vou responder algumas perguntinhas de vocês que eu pedi para me mandarem lá no Instagram, que é o primeiro já que responde aqui do canal. Primeiro de muitos, amém. Mas enfim, já vai se inscrevendo aí no canal. Se você gosta da minha pessoa, se você gosta dos conteúdos aqui do canal, deixa esse botão inscrever, esse modo cinza inscrito, tá? Muito like de blue aí, que a gente ama um like blue. E comenta aí embaixo, gente, me mandem ideias de vídeo, tá bom? Porque nem a turma de estrelas. Porque eu sou apaixonada pelo símbolo de estrela. Eu amo estrelas do céu, ainda mais estrelas do céu à noite, né? Porque de dia a gente não dá pra ver, eu não sei porquê. Poderia dar pra ver, né? Mas enfim, eu gosto muito de estrelas. E vocês fazem parte da minha vida. E estrelas fazem parte da minha vida o dia inteiro, a noite, tudo. Então vocês vão ser minha turma, turma do canal, minha turma lá do Instagram. Vai ser minha turma de estrelas. Cada pessoa aqui é minha estrelinha, tá? A minha vida, a estrelinha do meu céu, tá bom? Ok. O notebook tinha apagado a tela. Que merda, hein? Mas enfim, gente, antes eu vou explicar o porquê eu sumi aqui do canal. Aguente mais um pouquinho que daqui a pouco vem as perguntas e eu respondo, ok? É, tá bom. Eu já disse aqui no canal que eu tenho a saúde meio prejudicada. Tipo, tanto minha garganta, quanto no intestino. No meu intestino eu tenho constipação gênica no meu intestino. E ele trava, às vezes não funciona. E funciona só à base de remédio. O remédio é caro, o tamarindo. Eu sempre menciono lá no story sobre o tamarindo. Só ele funciona comigo. Pra mim poder ir no banheiro regularmente, sabe? E às vezes falta. Graças a Deus, ultimamente não tá faltando. O bichinho fica lá parado, acumulando com o banco pra sair depois. É um sofrimento, gente. Pense num sofrimento. E quando trava, eu não consigo fazer nada. Eu fico com dor. Muita dor. Tentei no banheiro, mas não consigo. E me dá um desânimo lascado. Que me deixa muito mal. Acaba comigo quando o meu intestino trava. E eu fiquei por esses dias travado esses tempos atrás, esses meses que eu fiquei sem conseguir gravar vídeo. Aí tem altos e baixos, tem tempo que eu fico lá embaixo, tem tempo que eu fico melhor, aí é ruim de novo, aí melhor, aí é ruim de novo. Essa é minha vida diariamente. E graças a Deus eu tô conseguindo um remédio. Uma amiga lá do Instagram me proporcionou um remédio. Muito obrigada, Karen, uma seguidora que se tornou amiga. A gente sempre conversa, sempre troca mensagens. Ela viu que eu tava com dor e me chamou no direct e perguntou se eu queria o remédio. Aí eu passei, né? Eu aceito tudo que me dão. Agora eu tô melhor. Aproveitei que eu tava muito, né? Consegui produzir conteúdo nenhum, nem pro canal, nem pro Instagram. Aí eu decidi trocar de conta de Instagram. Minha antiga conta, jaque.alves, que essa daqui vai ser desativada. Aproveitei que eu estava mal, né? O engajamento dos grupos que eu participei se prejudicou muito. Eu não tava conseguindo recuperar o engajamento dele. Eu fazia post tanto no feed, tanto nos stories. Eu postava stories que ninguém via. Tipo, não chegava nas pessoas os meus posts. Aí tava me desanimando, postando, me fazendo muito mal. Eu decidi criar uma conta nesse tempo que eu tava mal. Enquanto eu tava mal de cama, eu ia postando minhas memórias. E aqui estamos, gente, com uma nova conta. Já contou a vez 2.0, mas logo eu vou tirar o 2.0 e vai voltar a ser. Então, foi isso que aconteceu, gente. Esse alto e baixo na minha saúde. Esse probleminha no meu Instagram que eu já resolvi. Tô muito feliz com a minha nova conta. Tá me dando muito retorno. Não é dinheiro, gente, mas retorno de entregar para mais pessoas o meu conteúdo. Porque eu amo produzir conteúdo no Instagram. E, cara, é frustrante a gente produzir conteúdo pro Instagram sem entregar para outras pessoas. Eu tô melhor, graças a Deus. Glória a Deus. Fé no Pai que eu vou continuar a ser melhor. Orem por mim, que eu vou orar muito por vocês. O que vocês precisarem, podem contar comigo em oração, tá bom, gente? Então é isso que aconteceu, tá explicadinho. Espero nunca mais sumir aqui do canal, porque eu amo tudo isso. Já enrolei muito aqui, não já? É claro! Então, bora virar pro vídeo já que responder. A primeira pergunta, gente, é da Letícia Underline Cunha 13. Qual é o seu maior sonho? O maior sonho, nossa, tem tanto sonho. Tem sonho aqui pro YouTube, tem sonho lá pro Instagram, tem sonho pela minha mãe, sonho por mim, mas eu vou falar um sonho por mim. O intuito é saber sobre mim, né? É mesmo? Meu maior sonho é conhecer a praia do Rio de Janeiro. Pensou a garota de Ipanema, de Suruna? Sou biquininho, só com a parte de cima, que eu não gosto de usar a parte de baixo, né? Nossa, assim, desfilando, ponhando o pé na areia. E aí, vou à praia dirigindo meu carro. Olha que sonho maravilhoso. Eu sempre me imagino lá na praia do Rio de Janeiro. Como eu conheço o mar? Conheço o mar, mas não pessoalmente. Conheço assim, ó. Desse tamanhozinho, que é igual Chaves. Mas pessoalmente ele tem uma imensidão, né? Então esse é meu maior sonho, é conhecer a praia do Rio de Janeiro. Pé no
pai que um dia ia à praia dirigindo meu carro, né, não? Festa em Ipanema, meu amor. A próxima pergunta é da Karen. Ele doida que seu torno minha amiga. É maravilhosa, gente. Sempre me manda coisinha, sempre me manda mimos. A pergunta dela, você quer ser mãe? Ai, gente. Ai, tá difícil. Peraí, tá difícil, tá doendo aqui. Tá doendo, galera. Respira. Ai, gente, eu não tenho desejo de ser mãe, não. A vontade de ser mãe, sabe? Eu sempre falo que se eu for mãe, eu vou ser mãe depois dos 30. Eu acho que é isso que vai acontecer na minha vida, porque até agora eu não fui mãe, nega. Ainda bem, né? Porque eu não consigo ter mais registrado, então eu não sou independente ainda. Mas enfim, eu não tenho esse desejo, esse sonho, essa vontade enorme, essa vontade louca que as outras mulheres têm de ser mãe. Uma responsabilidade muito grande. Eu já trabalhei mais de 10 vezes como babá. Eu cuidei mais de 10 crianças. Uau! Cuidei do meu sobrinho, tudo, sei cuidar de criança assim. Se Deus mandar, glória a Deus. Eu acho, ai, que linda, minha grávida, que linda, vai ser mãe. Fico mó empolgada, por isso que eu sempre tenho vontade, porque eu fico mó empolgada. Quando eu vejo uma mulher grávida e fico sabendo que ela vai ser mãe, eu fico mó empolgada. Nossa, que lindo, que maravilhoso, que bênção de Deus. Fico minha amiga essa grávida, nossa, eu tô explodindo de alegria. Ela tá grávida do seu primeiro filho. A minha cunhada também tá grávida novamente. Eu vou ser tia novamente, gente. Mas eu... não quero ser mãe. Próxima pergunta. A Karen é tão maravilhosa que ela mandou várias perguntas. Qual a sua comida favorita? Bom, a minha comida favorita é macarronada. Eu amo massa, lasanha, tudo. Essas coisas de massa, sabe? É macarronada. E é macarronada que a minha mãe faz. Só a dela que eu gosto. Que ela faz meia molhada. Ela faz meia molhadinha. E eu amo macarronada molhada, sabe? Molho molhado. As outras pessoas fazem com ela seca. Eu não gosto muito, não. Mas eu sou apaixonada pela macarronada da minha mãe. Próxima pergunta. Gente, a próxima pergunta é da minha cunhada, Mayara. E ela perguntou a seguinte coisa. Com quantos anos você perdeu a virgindade e se foi bom? Responde aí, viu? Safadinha, ela sempre quer saber da minha vida sexual, né, sua danada? Ah, danada. Mas enfim. Ai, que vergonha, gente, falar isso. Para. Mas enfim, no YouTube a gente tá aqui pra ter coragem. No YouTube a gente tem que ter coragem, né? A gente tem que botar a cara a tapa. Senão eu não estaria aqui gravando vídeo pro YouTube, né? Então, vocês querem saber como foi, com quem foi? Então, editora, coloca um trecho aí, porque tem esse momento aqui. Tem um momento registrado, né? Bota aí. Sábado e malho e maiama. Ah, enganei as estrelinhas, né? Acontece. É que nunca aconteceu esse momento na minha vida ainda. Eu tenho 24 anos e ainda não aconteceu esse momento. Eu sou virgem! A minha florzinha está intacta. É, pois está. Acredite em quem quiser, pois ela está intacta. Ela nunca foi fecundada pelo pólen, pelo ferrão da abelha. É verdade, gente. Acredite se quiser. Acredite quem quiser. Se ninguém quiser acreditar, problema de vocês. Obrigada pela pergunta, cunhada. Vamos para a próxima. Por falar de gás, tem uma pergunta aqui da Karen. Muito obrigada, Karen, relacionada à minha resposta. Qual a coisa mais inusitada que você já fez na vida? Adivinhe. Foi participar da primeira vez da minha amiga. Eu participei da primeira vez dela. Ela tava lá fazendo coito e eu tava lá presente. Eu tô passada, chocada. Jamais passou pela minha cabeça que eu poderia estar presente na primeira vez na vida de alguém. E eu participei. Não participei junto, tá, gente? Não vai entender errado, não. Nem eu me entendo errado. A gente saiu com um amigo. Ela, eu e mais um amigo em comum. E fomos pra casa dele. Aí tá. Aí de repente a gente tava lá, no coito. Tava lá, no coito. Já. E eu na sala, só escutando. Escutando tudo. Eles olham lá da porta sempre escutar. Misericórdia. Meu Deus. Mas enfim, essa foi a coisa mais inusitada que eu já fiz na minha vida. Então vamos pra próxima pergunta. Gente, eu fico chocada quando eu penso que eu participei, que eu estive presente na primeira vez dela. Mais uma da Karen. Eu falei pra vocês que ela mandou várias perguntas. Obrigada. Você trabalharia com edição de vídeo? Você tem muito talento pra isso. Deveria investir. Bom, eu nunca pensei se eu trabalharia, porque dá um pouco de trabalho. Eu não sou profissional. Essa não é minha paixão de ser editora de vídeo, sabe? Eu gosto de editar, sim. Eu acredito que eu edito bem. Obrigada por você enxergar esse talento que eu tenho aqui nos vídeos. Por achar a edição dos meus vídeos muito boa. Eu acredito muito no meu potencial como editora. Se eu fosse trabalhar, eu trabalharia sim. Mas eu ia me fazer algum curso, me aperfeiçoar. E essas coisas precisam de curso. Porque tem vários tipos de edição. Não é minha paixão, não é meu...
minha vontade. A minha paixão mesmo é gravar vídeo e criar conteúdo, que é aqui que estamos fazendo, né? Por enquanto não é minha vontade, não é esse trabalho que eu procuro. Entendeu? Chegamos à última pergunta, gente. Mudou a cor da caixinha de perguntas. Já era pra ter saído faz tempo esse A Que Responde, em comemoração de um ano do canal. Oh, obrigada, né? Em comemoração de um ano do canal, já era pra ter saído faz tempo, mas tipo, teve esses imprevistos da minha saúde, imprevistos do Instagram, bugado. Aí tá saindo agora, né? A caixinha tá diferente, porque eu tinha pedido lá no meu outro Instagram, que agora tá já, talvez, ponto antigo. E recebi só duas perguntas lá. Aí tem essa daqui, muito interessante, uma pergunta importante. Quando eu quis virar uma youtuber? Quando eu quis, era acho que em 2017, que eu descobri o YouTube. Raro ter internet no meu celular. Aí foi ter a Wi-Fi na minha casa. E fui assistindo muitos vídeos. O primeiro vídeo que eu assisti de DIY foi da Tassiele Alcoreia. É a minha musa inspiradora. E a Ana Cardoso também, minhas duas divas maravilhosas. Eu gostava de assistir vídeo de DIY, sabe? Mas o primeiro vídeo de DIY que eu assisti foi dela. Eu baixei ainda no YouTube de. Lembrando que ainda não tinha descobrido o YouTube. Apaixonei. Ai, que legal. Foi uma moça bacana. Acho que em 2016, 2017. E foi ter o Wi-Fi na minha casa que eu fui descobrir o YouTube. Virava à noite assistindo o YouTube. Nossa, caramba, cada vídeo legal, com cada história, com cada contexto, com cada conteúdo diferente, sabe? Ai, tá doendo. Aí me brotou a vontade de gravar vídeo também, de ser uma youtuber e seguir essa carreira. Eu sou muito tímida, gente. Apesar de não parecer aqui nos vídeos, mas eu sou tímida assim, gente. Ficar com muita vergonha, com muito medo do que as pessoas iam pensar de mim, do que iam falar, do que minha família ia achar. Minha família acha uma bosta. E, mas enfim, eu não tô nem aí. Foda-se. Mas enfim, eu fui evoluindo, ligando cada vez mais do que as pessoas iam achar, do que minha família ia achar. Minha vida de youtuber, acho uma bosta, e eu não tô nem aí. Decidi criar porque assistindo cada vez foi aumentando minha paixão pelo YouTube e a carreira de youtuber. Então é que estamos, acho que foi 2016, 2017, por aí. Aí em 2018 eu criei o canal e não dava pra me gravar vídeo, como eu já contei lá no primeiro vídeo do canal. Aí um ano depois eu consegui mudar pra outra casa, consegui estrear o canal. E estamos aqui até hoje. Graças a Deus. Glória a Deus. Eu amo tudo isso, gente. Então, gente, essa foi a última pergunta aqui do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da resposta. Ai, eu tô vendo, minha voz está estranha. Tô sentindo que minha voz está bem estranha por causa da minha garganta. Corre lá no meu Instagram pra mandar mais perguntas para ver o próximo Já Que Responde. @jaque.alves2.0. Lembrando que o 2.0 logo vai sair de lá, tá bom? Não se esqueça de comentar o que você achou do vídeo, comenta lá um gostinho pra mim, pinta o like de blue e se inscreve no canal, tá bom? Vem fazer parte do meu céu, da família Alves aqui, tá bom? Então até o próximo vídeo, fé no pai que mais um vídeo sai e eu amo tudo isso. Beijo de estrelas, fui!